coisas não estão estáveis. Nós estamos... Janice, ajuste o gerador de ressonância para 7.2. Agora, por favor, imediatamente. Deixa comigo. Pera. Calma. Não é apenas uma tempestade? Como assim? Deve estar conectado ao Luffy, mas não tínhamos como prever que reagiria desta maneira. A essa altura. Funcionou? Quanto tempo você acha que vai aguentar? Ótimo. As coisas estão começando a se estabilizar por aqui. Não parece que... Mas o quê? Como é que você... Espera. Você consegue me ouvir?